André Coutinho, a sua análise desta vitória do Palmeiras na ponta da tabela, só atrás do Atlético Paranaense, mas as duas equipes com 19 pontos. É, e o Palmeiras agora espera, né, o resultado do jogo que a gente vai transmitir para saber se vai continuar na ponta da tabela ao lado do Atlético Paranaense ou se vai ter a companhia do Bragantino, se por acaso empatar com o São Paulo, ou se o Bragantino vai continuar sendo o líder isolado do Campeonato Brasileiro. Mais uma vitória importantíssima do Palmeiras. Campeonato por pontos corridos, as 38 rodadas são importantes, né? Tem uma importância muito semelhante, para não dizer que é a mesma. Então, Palmeiras, como eu dizia no intervalo, Palmeiras sabe jogar essa competição, Palmeiras sabe da sua capacidade, do seu limite. Eu acho que o Palmeiras deu, como a gente diz no popular, um pouquinho de sopa pro azar nesse finalzinho de jogo, né? O Sport pressionou, Palmeiras recuou demais, o Abel fez uma salada na disposição tática do time do Palmeiras, mas o sistema defensivo continuou seguro e o Palmeiras conquistou essa vitória importantíssima. Talvez para o torcedor do Sport, para o Sport, fique o gostinho de que, pelo segundo tempo, pelo volume de jogo do Sport, principalmente nos 15 minutos finais, poderia ter saído pelo menos com um pontinho. Mas não, Palmeiras mais uma vez conquista 3 pontos. Palmeiras veio de 3 vitórias no apagar das luzes e agora num jogo segurando uma pressão danada do Sport, não importa. São pontos conquistados e o Palmeiras está na parte de cima da tabela e, na pior das hipóteses, no critério de desempate, termina a rodada na terceira colocação. Na briga, na luta, com esse elenco, mesmo com tantos desfalques, o Palmeiras sempre coloca em campo um time competitivo. O Palmeiras vai brigar até o final, Arthur. Coutinho, até a próxima! Valeu, grande abraço!